Bom dia a todos e todas. Hoje estamos a quinta conversa dos webinars Blue Focus. Hoje estamos aqui com o Dr. Carlos Pires, que trabalha no projeto da Associação Âncoras. Portanto, queria começar com a pergunta sobre o percurso que o Carlos fez. Então, como é que o Carlos se aproximou do turismo náutico e qual é o percurso que você seguiu? Ok. Eu, portanto, sou coronel de artilharia na reforma, e quando passei à reserva, aqui há uns 5, 6 anos atrás, uns amigos meus desafiaram-me para um projeto náutico, no âmbito da náutica tradicional. E então fundámos uma associação náutica, clássicos de oeiras, âncoras. E adquirimos uma embarcação tradicional, que é a nossa embarcação bandeira, por assim dizer, que é a embarcação Alma do Tejo. Okay? Foi um sonho de jovens, não é? Mas que se tornou realidade através deste projeto. O projeto tem uma componente associativa, sem fins lucrativos, e faz parte da sustentabilidade do projeto, a atividade marítima turística. Portanto, nós somos também uma microempresa, um estatuto de microempresa, portanto, a operar na área marítima turística. Temos, portanto, um regime fiscal misto. Somos uma associação, mas depois, no que diz respeito à atividade marítima turística, somos uma empresa, praticamos o regime das empresas marítima turísticas. Claro que, a grande diferença, a nossa lógica é uma lógica empresarial em toda a atividade, a grande diferença é que depois não distribuímos resultados. Os resultados são para reinvestir no desenvolvimento da atividade, na expansão da atividade, na aquisição de embarcações, na melhoria e manutenção das embarcações, e, portanto, é essencialmente o fim dos resultados que temos. No desenvolvimento desta atividade, fomos procurar encontrar parceiros, não é? Aqui na linha do Estoril não existiam embarcações tradicionais a operar na atividade marítima turística, e nós fomos encontrar na Câmara de Oeiras o nosso principal parceiro para a promoção desta atividade. Portanto, não numa perspectiva. Não numa perspectiva marítima turística, mas no sentido de desenvolver programas culturais de cultura que possam desenvolver rotas turísticas e atividades marítima turísticas para os outros operadores e que constituam uma referência. Portanto, fazemos passeios para a população. Esse protocolo que nós temos com a Câmara de Oeiras, portanto, que é, por assim dizer, uma âncora do nosso projeto, é um protocolo que desenvolve atividades numa série de áreas, quer na área de passeios culturais. Temos cinco programas diferentes de passeios culturais, ou só no mar, ou em mar e em terra. Temos também um programa para as escolas, de iniciação à náutica tradicional para as escolas. A esmagadora, nós estamos aqui ao pé do mar, mas a esmagadora maioria dos miúdos nunca andou num barco. E, portanto, andar num barco, ainda por cima tradicional, com uma vela latina, como o nosso, é de facto uma experiência fantástica para eles, e é muito bom. E é uma aproximação à atividade náutica,
não numa perspectiva competitiva, mas numa perspectiva cultural, em que vamos ao passado, à vela latina, aos descobrimentos, à atividade das embarcações tradicionais no Rio Tejo, e, portanto, é também, constitui também uma ligação ao próprio território, à valorização do território, à contextualização do território marítimo ou fluvial, às margens do nosso território onde nós vivemos aqui em Oeiras. Temos depois também programas específicos, temos um protocolo, vamos começar este ano um protocolo, já está assinado com uma escola aqui de Oeiras, somos um dos parceiros, para a atividade de animação turística na perspectiva náutica, um novo curso, e, portanto, como nós desenvolvermos um conjunto muito grande de eventos, não só os passeios, que têm uma componente cultural e turística, mas também regatas, peregrinações marítimo-fluviais, que são eventos já de uma certa dimensão. Vamos integrar também os jovens em termos de animação turística, deste curso de animação turística náutica, nas nossas atividades, quer no planeamento, quer depois na condução das atividades, na animação da condução das atividades. Isso também constitui uma oportunidade. Temos as regatas, como eu já referi, a participação nas festas, quer de natureza popular, quer de natureza religiosa, que a religiosidade sempre teve uma grande ligação ao mar, e procuramos envolver todas as comunidades náuticas nessas atividades. No âmbito da atividade, não é? Da nossa atividade marítima turística e do desenvolvimento da animação turística náutica, e no âmbito da cultura, há uma grande oportunidade. Nós entendemos que existe uma grande oportunidade, e esta matéria constitui uma diversificação que valoriza muito o território, porque nós estamos em Portugal e temos uma história, e além da história ser muito rica, o património náutico é muito distintivo do território onde nós estamos. O estuário do Tejo é uma Babilónia da náutica tradicional. Neste momento já não existem tantos barcos tradicionais em madeira, mas existiam mais de 150 tipos diferentes de embarcações tradicionais. As embarcações tradicionais são embarcações cujo fim é o trabalho. Antigamente não havia recreio, por assim dizer, não é? As embarcações serviam essencialmente para trabalhar, para a atividade económica e para fazer guerra, não é? Nós não estamos nessa parte de fazer guerra, embora as embarcações tradicionais do Tejo participaram ativamente em muitos dos conflitos, nas invasões francesas. Nomeadamente, há um envolvimento pela posse, pela disputa do Tejo, e há envolvimento das embarcações tradicionais ao longo quer na resistência, quer depois em algumas ações pela posse do território. Mas nós focamos essencialmente nas embarcações cuja origem é o trabalho. A nossa embarcação é uma embarcação com vela latina. Eu vou partilhar aqui a tela para se poderem ver algumas imagens. Agora já está, ok? Isto são os nossos parceiros, a Oeiras Viva, que gera os equipamentos, onde nós temos o barco, na Marina de Oeiras, não é? Esta é a embarcação, a Alma do Tejo. É uma embarcação feita novo, que arma com vela latina. Portanto, há aqui todo o imaginário da vela latina, não é? Que depois
é também o aparelho das caravelas, não é? Da caravela das descobertas portuguesas. Sim. E é também o início das competições à vela na linha de estoril, cá em Portugal. Uhum. Portanto, tem também essa grande valorização em termos de atratividade. Foi com embarcações deste tipo que começaram a ser feitas as competições à vela. Com clássicos ingleses e em termos de embarcações tradicionais, monopipo, coquetes, que eram tudo embarcações muito idênticas a esta. Isto são imagens da embarcação a fazer vela, não é? Nomeadamente aqui ao fundo, à direita, a fazer competição. Isto são as escolas que nós recebemos, portanto, os alunos passam uma manhã inteira connosco e uns estão a navegar, outros estão a ter noções de segurança a bordo e na marina, outros estão a fazer a marinharia, dois ou três nós, que é preciso saber para operar o barco, e outros grupos estão a fazer iniciação à náutica. E outro, então, lá está a navegar, a operar a embarcação dois elementos ou três elementos da associação que fazem a tutoria. Também fazemos visitas de escudos em grandes embarcações, porque nós também operamos barcos, os barcos da Câmara Municipal de Seixal, estamos certificados para operar esses barcos, para turmas inteiras. E fazemos o mesmo tipo de animação a bordo destas grandes embarcações. Temos também workshops de pintura tradicional, em que levamos os miúdos para o estaleiro, visita-se o estaleiro, visita-se o funcionamento do rio, e depois o mestre pintor faz uma sessão com eles. Isto são questões. De inscrições e não sei o quê, não tem interesse. No âmbito do turismo, temos um programa dedicado às embarcações tradicionais, temos um dedicado à fortificação da Barra do Tejo. Barra do Tejo também é o Rio Tejo. Esta região é das zonas que tem maior diversidade e riqueza de fortificações marítimas do mundo. Percorremos essencialmente os cinco grandes sistemas defensivos e as cinco grandes invasões que a esmagadora maioria da população desconhece. E, portanto, tudo isto é uma riqueza, e é uma oportunidade que fomos explorar este nicho. Temos também, depois, a integração de passeios em terra e no mar, fazendo um passeio de barco. E depois, neste caso, vamos visitar um museu da artilharia de costa, que está na Bateria da Laje, onde está a secção de Lisboa da Associação de Comandos. Tem um espaço em memória especialmente dedicado à artilharia de costa e visitamos esta bateria da artilharia de costa. É uma visita guiada que fazemos. Fazemos também um passeio na Barra e depois vamos visitar o Museu da Direção de Faróis, que é lindíssimo. E fazemos a navegação e a visita ao Palácio do Marquês de Pombal, não é? Temos também um programa em que liga a enologia e o passeio de barco. Um pouco como no Douro, não é? Há sempre ali uma ligação, porque a exportação do vinho fazia-se, neste caso aqui, não era as uvas não vinham, mas era essencialmente a lógica da exportação. Como acontece no Douro. Depois temos a regata, que é um grande evento que nós fazemos com um grande programa social, que tem um convívio, tem a declamação de poesia, a iniciativa de poesia náutica, e tem também uma sessão de fados, e temos normalmente a colaboração de uma série de entidades que desenvolvem, quer a informação, quer a divulgação,
e a promoção do evento, não é? Uhum. Esta foi a regata que fizemos ano passado, não é? E que, de facto, teve um assinalável sucesso. Portanto, em embarcações maiores, embarcamos sempre público para assistir. No século XVIII, XIX, até havia bailes, concertos, música. Portanto, a sociedade encontrava-se a bordo para acompanhar o desenvolvimento destas regatas, não é? A aristocracia aqui da linha participava e eram regatas largamente convivi com um largo convívio, não é? Toda esta mise-en-scène, toda esta visual, as cores da náutica tradicional valorizam muito o território e são um elemento de grande chamariz para o turismo e para a atividade náutica. Desenvolvemos também um grande evento, que é uma peregrinação que não se fazia já há mais de 100 anos, desde a implantação da República, que é a peregrinação do Círio de Oeiras à Atalaia. Portanto, todas as paróquias de Oeiras, durante o ano inteiro, trabalham isto, na organização deste evento, e depois, não só as paróquias, mas desejavelmente toda a comunidade náutica, fazemos uma peregrinação fluvial, que vai de Oeiras a Lisboa e depois ao Montijo, depois segue a pé para a Atalaia e depois tem a atividade religiosa propriamente dita. Tem animação náutica e tem animação religiosa, portanto, ao longo de todo este percurso. Nós fazemos, só para ter uma ideia, só com o nosso barco, não é? Que é um barco de 10 passageiros. Fazemos imensas, temos uma atividade muito, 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 muito grande, não é? É uma atividade voluntária, os sócios constituem as tripulações, mas a qualquer momento podemos contratar e profissionalizar a atividade. Faz parte do nosso modelo isso ser feito através dos sócios. Portanto, os sócios também serem os sócios a vender o produto, por assim dizer, não é? Porque estamos aqui numa dinâmica também de desenvolvimento de rotas, desenvolvimento de produtos. Não estamos numa lógica de exploração comercial, marítimo-turística pura, não é? Estamos aqui a desenvolver uma atividade precursora. Vamos também a certames internacionais. O ano passado, há 2 anos, fomos ao Festival do Loire, em França, durante uma semana. Pronto, e o resto já falei nisso de alguma forma. Perseguimos também a ideia de fazer um grande evento náutico tradicional em Portugal, aqui no Rio Tejo. Estamos a reunir vontades estamos a trabalhar nisso, porque, de facto, um país de marinheiros nunca não tem um único festival náutico, não é? E festival náutico ligado às embarcações tradicionais, como existem em Itália, França tem grandes festivais náuticos, famosíssimos, não é? Tem uma cultura náutica que é muito incentivada, não é? Através destes festivais. Atualmente, é desta forma, através do recreio e da festa, que se celebra este património e a nossa cultura. E, infelizmente, em Portugal ainda não aconteceu, mas temos a perspectiva que viremos a fazer isso. E depois é a questão dos jovens, não é? Investir nos jovens, quer na parte da formação, ligada ao turismo, quer na área da competição e na formação da vela tradicional. Queremos fazer isso em conjunto com a Escola de Vela e em conjunto com o Eres Viva, para que os jovens, desde cedo, comecem a apreciar esta realidade. Muito bem, já dei aqui algumas imagens, penso que Sim, suficientes para se ter uma ideia.
Queria perguntar, ao Carlos, quais é que são as competências necessárias para trabalhar neste setor? O que é que você sugeria a jovens para prosseguir, para iniciar uma carreira neste âmbito? Olha, eu acho que diversas coisas. Em primeiro lugar, a atividade é muito gira. A atividade náutica, tudo o que tem a ver com a atividade náutica é muito atrativo. Não há 2 dias que se vá para o estuário aqui pelo Rio, que se vá para o mar, que sejam iguais. É fantástico. E estamos sempre em tempo. Eu comecei com a atividade náutica há 5 ou 6 anos atrás, não tinha conhecimentos nenhum de vela e hoje já competimos e ganhamos troféus. Nós temos imensos troféus, o nosso barco é muito competitivo e temos excelentes velejadores, temos pessoas muito interessantes na associação. Comandantes portugueses e estrangeiros que percorreram o mundo inteiro, e portanto, essa é outra vertente, que é o convívio com as pessoas do mar. Portanto, em primeiro lugar, o interesse que a atividade náutica tem, na sua dinâmica, na sua relação com o mar, na diversidade das diferentes situações, ou embarcações, ou atividades, eventos, mas também depois a oportunidade de conhecer pessoas que já viram, correram o mundo inteiro, que têm uma grande experiência. Eu não estou a falar só da náutica tradicional, estou a falar em geral. A relação entre os navegadores é muito próxima, muito simples. As pessoas têm que estar muito unidas, muito disciplinadas. O mar é uma coisa muito séria, mas é também um espaço de liberdade. Nós, quando vamos a navegar num barco, vamos para onde quisermos. Não temos traços contínuos ao meio para poder. Temos ali algumas regras, mas de facto a navegação, o mar, permite-nos ir para onde nós quisermos, para a navegação no mar ou no rio, é um momento de liberdade, um momento de liberdade que é fantástico. Depois, essencialmente aqui em Lisboa, Lisboa, o estuário do Rio Tejo é enorme, é um estuário fantástico, permite atividade praticamente todo o ano. Quando as pessoas pensam que andar de barco é no verão, o melhor aqui não é no verão, é no outono e na primavera, em que o clima, a meteorologia é mais estável. E de facto é um estuário muito, muito, muito interessante para se navegar, para se fazer turismo. Tem estuários, tem a natureza também muito próxima. Nós fazemos também percursos a Alcochete, a Valada do Ribatejo, são coisas absolutamente extraordinárias. Fazemos cruzeiros a sítios mais distantes, mais em que envolvem mais componente ambiental e ecológica. Fazemos passeios de 1, 2, 3 dias, são absolutamente fantásticos. Quem trabalha nesta atividade, isto tem um potencial de expansão enorme. O turismo está essencialmente, marítimo ou turístico, está essencialmente agarrado ali a Lisboa, ao Rei do Paço, mas, efetivamente, independentemente de estar aí o seu centro, não é? O estuário é muito grande, tem muitos motivos de interesse nas diferentes populações e há pouquíssima oferta. Portanto, é claro que o caso da nossa embarcação Vela Latina, que é a única, é uma oferta muito mais selecionada, é uma oferta muito mais personalizada, ao gosto, muito ao gosto
dos franceses, dos alemães, dos ingleses, que têm uma cultura náutica e têm uma apreciação por esta atividade muito, muito grande. Mas há, de facto, uma expectativa de desenvolvimento, e isso está a acontecer. Está a acontecer. Então, há novas empresas marítimo-turísticas com grande sucesso nesta área. Há emprego que está a acontecer na área das atividades marítimo-turísticas, na área dos eventos marítimos que estão a acontecer. O programa da Marinha do Tejo, que tem todas as atividades, neste momento já não tem fim de semana nenhum durante toda a época disponível. Todos os fins de semana do ano, da época náutica, vou falar da época náutica. Todos eles praticamente têm uma atividade, ou uma regata, ou uma procissão, ou um grande evento, uma festa, um encontro de embarcações, enfim, um cruzeiro, uma subida do Rio Tejo, enfim, já há muitos eventos e haverá mais. E, portanto, há já muito emprego nesta área que está a ser criado e o estuário do Tejo oferece, de facto, é um território que oferece possibilidades de ser muito mais largo esta empresa. E acontece depois outra coisa. Nós conhecemos jovens que começaram aqui e hoje estão a operar em grandes veleiros, veleiros internacionais, como skippers, como que passaram já para dentro das grandes embarcações que fazem marítima turística, não é? Esta experiência náutica, na área da marítima turística, abre portas também depois ao desenvolvimento desta atividade, por assim dizer, além-mar, não é? A nível internacional. Penso que há um conjunto de oportunidades muito atrativo para os jovens. Sim, a minha última pergunta ia ser de facto sobre o futuro e o desenvolvimento deste tipo de atividades, mas já respondeste. Pronto, portanto, eu agradeço imenso a sua disponibilidade, Carlos, e muitos parabéns pelas atividades que estão a desenvolver e pela associação, e sim, espero participar de um dos eventos que está a organizar. Muito obrigada. Nós temos um programa também com Erasmus Student Network, que levamos os jovens a passear através desse programa, da Erasmus Student Network. É para nós muito importante, se quiserem vir aprender a velejar, porque isso ajuda sempre, ter autoridade nestas áreas, ajuda sempre depois às atividades de animação turística e outro tipo de atividades paralelas em relação com ligação com o mar. Sejam bem-vindos a Oeiras, sempre que quiserem, têm sempre uma embarcação e alguém para vos poder acolher e para vos levar para o mar.